A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da data da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência comunica que, a partir da próxima semana, as reuniões ordinárias da saúde acontecerão às quartas-feiras, fe... às, quarta... quartas às 10 horas da manhã. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. O do senhor Bruno Ferreira Costa, subsecretário de Assessoria Técnica e Legislativa, publicados no Diário Legislativo, 26 de 4 de 2018, em resposta aos seguintes requerimentos. 9.781, que pediu providências à Secretaria de Estado da Saúde para regularizar o abastecimento e distribuição de insulinas e insumos para controle de diabetes no Estado. Informando que houve um desabastecimento pontual da insulina glargina e que o fornecimento será regularizado. 7.215, informando que, considerando o cenário econômico atual, a Secretaria de Estado da Saúde tem envidado esforços para buscar estratégias de viabilizar a implantação do SAMU na região leste do Estado. 10.318, informando que o pleito dos servidores da Secretaria de Estado da Saúde. Quanto à implementação de ajuda de custo como concedido aos servidores da Secretaria de Estado do Meio Ambiente, redução da jornada de trabalho para 30 horas, sem impacto salarial, e concessão de reajuste retroativo a 2015, não serão possíveis de serem atendidos no momento, tendo em vista as, as despesas com o pessoal já estarem acima do limite total da lei de responsabilidade fiscal. 5.675, informando que observando o princípio da autonomia das, dos entes federados e a falta de amplo de amparo legal, a Secretaria de Estado da Saúde se manifesta no sentido de não ser, de não ser possível o atendimento da demanda de unificação é, de um plano único de cargo e salário para os empregados do SAMUS, porque eles são empregados dos diversos consórcios públicos intermunicipais. E são regidos pelas leis trabalhistas. O ofício do senhor Georgenor Cavalcante Pinto, assessor especial do Ministério da Saúde para Assuntos Parlamentares, publicado no Diário Legislativo em 12 de 5 de 2018, em resposta ao requerimento 9.443, o Ministério vem envidando esforços para identificar a demanda reprimida e os principais problemas relacionados à dispensação e concessão de hortas, próteses e meios auxiliares de locomoção, e sugere que, para atender à providência de recomposição dos preços das cadeiras de rodas, muletas e demais itens necessários às pessoas com deficiência, sugere que o gestor local de saúde do Estado realize a formalização da solicitação e o envio de informações detalhadas sobre o histórico mensal da dispensação desses itens, a fim de subsidiar a análise de viabilidade técnica e o impacto financeiro. E meio da senhora Ângela Carvalho de Jesus, moradora da Bahia, solicitando informações sobre, a, sobre se a pauta da jornada de trabalho e do piso salarial dos técnicos de enfermagem e enfermeiros abrange todas as regiões do país. Transforma Lá do da Saúde, e o requerimento de Saúde, por favor. Tá Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. É isso que uso. Projeto de Lei 895-2015, em turno único, é, de autoria do deputado Gil Pereira, que dispõe sobre a política pública de prevenção e controle do diabetes em crianças e adolescentes matriculados nas escolas da rede pública privada do ensino. E da outras providências. Como relator do projeto, nós passaremos a emitir o nosso parecer. A proposição de autoria do deputado Gil Pereira dispõe sobre a política pública de prevenção e controle do diabetes em crianças e adolescentes matriculados nas escolas da Rede Pública Privada de Ensino e da Outras Providências, aprovada em primeiro turno na forma substitutiva número 1. Um, e retorna a esta comissão para receber o parecer em segundo turno. E, e a, nosso, a nossa conclusão o nosso parecer é diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 895-2015, no segundo turno, na forma do substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno, apresentado a seguir. Então, está aqui o nosso parecer, já foi distribuído a vulso. E nós somos pela aprovação com a apresentação deste substitutivo. Ainda. Em discussão aparecer? Emcerça a discussão e votação aparecer. Os deputados que aprovam, permaneçam como se está aprovado. Projeto de Lei 4.847-2017, em torno único, de autoria do deputado Douglas Melo, que declara de utilidade pública a Associação Doulas, com sede no município de Sete Lagoas. O relator da matéria, deputado Dr. Wilson Batista, opina pela aprovação do projeto com emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, o projeto, projeto. Em discussão, o projeto. encerra a discussão. Em votação. A votação será pelo processo nominal. Em votação, parecer, salvo emenda, como vota o deputado João Leite? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Doutor Jean? Voto sim. Nós também votamos pela aprovação. É... Está aprovado o parecer. Em votação, emenda número 1 um da Comissão de Constituição e Justiça, como vota o deputado Dr. João Leite? Voto sim. Como voto, o deputado Doutor Jean? Voto sim, senhor presidente. O nosso voto também é pela aprovação? Também voto sim, presidente. Muito bem. É, está aprovada a emenda número 1 ao projeto de lei 4.847, do deputado Douglas Meno. Que confusão que você fez aqui hoje? Requerimento 10.653, em turno único, requer que seja formulada manifestação de apoio ao projeto de lei 4.528-2016 do deputado federal Alfredo Nascimento, que propõe a inserção de fisioterapeuta na equipe estratégica de saúde da família. Deputado Ricardo Faria. Em votação, requerimentos deputados que aprovam e permaneçam como 50, aprovado. Requerimento 10.671, em turno único, requer seja formulado o voto de congratulações com a equipe de enfermagem da unidade de oncologia do Hospital Nossa Senhora das Graças, do município de Sete Lagoas, pelos relevantes serviços prestados aos pacientes. Deputado Douglas Mella, em votação, requerimentos deputados que aprovam e permaneçam como 50, aprovado. Requerimento 10.687, em turno único. Que é do senhor deputado Noralgino Júnior. Requer que seja encaminhado à Secretaria Municipal de Saúde, de juiz de fora, pedido de providências para adotar, para adotar as medidas necessárias à melhoria do atendimento das unidades de atendimento primário e saúde que menciona. Em votação, é, requerimento, os deputados que aprovam, nesse como se quando, está aprovado. Requerimento 10.873, em torno único. Requer seja encaminhado ao Governador do Estado e à Secretaria de Estado da Saúde pedido de providências com vistas ao encaminhamento de ônibus da Frota do Estado para os consórcios de saúde para atender a grande demanda de transporte de paciente da Comissão de Administração Pública. Em votação o requerimento. É, eu só queria comentar esse requerimento da Comissão de Administração Pública porque ele tem, uma, ele tem uma importância muito grande. Nós sabemos que o, o programa de transporte de pacientes de cidades menores para cidades maiores, grandes centros, ele é feito todo através de uma frota de ônibus, de micro-ônibus, que foi adquirida é, já há algum tempo, já há alguns anos. Se eu não me engano, tem mais de seis anos, sete anos, que foram distribuídos esses, é, essas frotas, essa frota de, de, de micro-ônibus para os municípios. E eles prestam um grande serviço é, à nossa população. O doutor Jean conhece bem o sistema, é uma pequena cidade. Ali, através do consórcio intermunicipal de saúde, eles fazem, marcam consultas em cidades maiores, exames, e de manhãzinha, de madrugadinha, esses ônibus recolhem os pacientes, levam para cidades maiores e, ao final né, da realização das consultas, da realização dos exames, essa frota volta aos municípios trazendo os pacientes. Acontece que todos esses ônibus eles estão absolutamente sucateados. Eu não conheço nenhum ônibus que está rodando em condições mínimas de segurança. Todos eles têm mais de um milhão de quilômetros rodados. E eu, eu vejo a necessidade, entendo a necessidade, de que o governo do Estado, é, ele tem que procurar, uma certa, de certa maneira, de, de todas as maneiras, algum tipo de recurso para poder substituir esses ônibus. As prefeituras não aguentam mais, doutor Jean. Os ônibus estão tão velhos, é, problemas mecânicos, não tem o mínimo conforto. Aqueles que tinham ar-condicionado já não funciona mais o ar-condicionado. E os pacientes eles são levados para fazer hemodiálise, para fazer tratamento do câncer, para fazer consultas, exames de média e alta complexidade. Muitos deles percorrem 300 quilômetros por dia e chegam faz os exames e depois voltam aos seus municípios. Então é uma, é uma calamidade, é dramática a situação desses ônibus. Agora mesmo nós tivemos, depois daquela reunião que nós tivemos aqui, na Comissão de Saúde, com o pessoal de Capelinha, e lá em Capelinha, a ACPAC, Associação de, que presta assistência aos pacientes do câncer, nós tivemos lá em Capelinha, na mesma semana. Passamos em Turmalina, e lá em Turmalina nós é, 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 conhecemos o Hospital de Turmalina, que tem um programa de construção de 10 leitos de UTI, já há algum tempo. A prefeitura, dentro das suas possibilidades, está dando sequência é, ao programa, já foi instalado um tomógrafo, e enfim, está caminhando. Depois nós somos a Minas Nova, na Minas Nova conhecemos o Centro de Hemodiálise, absolutamente pronto para poder fazer as diálise, está precisando só a autorização do, do Ministério da Saúde e da Secretaria de Saúde para poder aumentar o teto de alta e média complexidade. Uma beleza a construção lá em Minas Novas, mas não tem uma máquina ainda funcionando. E de lá nós fomos à Capelinha lá na Cepac para, para conhecer o projeto que eles aqui apresentaram para a construção do Hospital do, do, do Hospital do Câncer. Na ocasião nós tivemos a oportunidade de encontrar com o Dr. Roberto Fonseca. O Dr. Roberto Fonseca, ele é hoje um dos grandes médicos oncologistas de Belo Horizonte, de, do Brasil, presidente da Sociedade Brasileira de Oncologia. Ele esteve lá. Vamos voltar agora dia 16 lá em Capelinha e o Dr. Roberto, ele ficou sensibilizado e ele está ajudando na realização desse grande sonho do Hospital do Câncer. Estou contando essa história é para poder voltar agora no transporte. Eu tive o conhecimento de que naquele, naquela macro-região de Capelinha, Minas Nova, Turmalina, é, Aricanduva, Angelândia, também ali perto de Itamarandiba, toda aquela macro-região, são 1.600 pacientes que tratam de câncer. 1.600 pacientes. E esses pacientes, 90% desses pacientes são encaminhados. Semanalmente a é Belo Horizonte. Imagina que sofrimento, que loucura. Imagina que, que aparato que as prefeituras têm que ter para toda semana encaminhar 1.600 pacientes para tratar do câncer aqui em Belo Horizonte. E esses ônibus não têm condições. Eu peço a Deus que abençoe a viagem deste povo, o sofrimento desse povo, né, que não aconteça nenhum acidente, que se vier acontecer um acidente, vai ser uma calamidade. Porque você andar 600 quilômetros, 700 quilômetros, com pacientes né, já, já doentes, sofridos, para poder tratar aqui em Belo Horizonte, na, na UNCOMED, no Hospital Luxemburgo, na Santa Casa, e depois tem que voltar 600 quilômetros, isso acontece toda semana. Os homens não têm condições. Então eu queria destacar esse requerimento da comissão de administração pública. Citando esse exemplo, esse grande exemplo dessa tomada de posição do povo do Jequitinhonha, de Turmalina, de Minas Nova de Capelinha, que estão lutando pela coisa mais, mais, mais verdadeira que tem, porque já foi prometido, já foi acertado o convênio da construção do CTI em Turmalina, da hemodiálise em Minas Novas e, e do tratamento do câncer, hospital do câncer em Capelinha, mas as coisas não saem do papel. No dia que eu fui lá, estavam fazendo um leilão, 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 leiloando frango assado, leiloando bezerro, leiloando um porquinho que foi doado pela comunidade para poder ter dinheiro, para poder ajudar no transporte desses pacientes. Então, é isso que vive aquela nossa região. É isso que estão aí os pacientes do SUS. Eu mostrava ao doutor Jean que agora uma, uma, uma imagem que eu recebi no meu celular de uma paciente que teve uma fratura no mesmo metatarso do, do Neymar, né, só que foi uma fratura pior, mais grave, que houve o deslocamento de um pedaço do osso. Dois meses que a paciente está ali sofrendo, perto dessa grossura, inchado, e não consegue operar. Então, veja bem que, que tratamento desigual, desumano, que nós estamos vivendo na saúde pública. Ainda mostrava o doutor Jean, uma reportagem que eu vi aqui, que eu recebi, né, num levantamento que foi feito é, por alguma, alguns órgãos de imprensa, em que no ano passado o governo federal fez um levantamento o governo federal deve 21 bilhões de reais ao SUS. O nosso orçamento do SUS do governo federal já é deficitário. A tabela do SUS tem 16 anos que não é que não é reajustada e faz já um orçamento exprimido, vergonhoso, pequeno, e o governo federal ainda retém 21 bilhões, que é dinheiro que está aqui no levantamento para ir para o Sambu, para poder comprar remédio, para poder pagar os hospitais, e houve um contingenciamento, ficando em resta a pagar de 21 bilhões. A gente fala isso aqui todo dia do governo do Estado. Agora mesmo eu estou aqui com o ofício da Santa Casa, cobrando do governo estadual uma dívida de 35 milhões. Então não, a gente tem que levantar os problemas, tem que, não pode passar a mão na cabeça de ninguém, mas a, a impressão que a gente tinha é que quando você chegava no governo federal, conversava com eles, não, nossa parte está boa, tá tudo certo, é pouco, mas está pagando em dia. A tabela está defasada, mas não falta, não, chega, não deixa de chegar o recurso para os hospitais. Mentira! Está aqui, ó, 2017, 21 bilhões. O senhor, o senhor presidente da República, o senhor ministro, deve aos hospitais. O ministro estava lá, o Ricardo Barros. O ministro estava lá, o Ricardo Barros. Teve a ousadia de falar com a gente lá numa reunião que fizemos lá: que ele, em três meses, conseguiu economizar 5 bilhões. Para o Ministério da Saúde. Economizar como se a gente está vendo aí que o povo não tem nada? As pessoas não conseguem fazer uma cirurgia, as pessoas não têm remédio, falta insulina para os, os pacientes portadores de diabetes, tabela defasada, não há recurso para poder atender os pacientes em hortes e próteses, não há a dispensação de, de cadeira de roda, de muleta, de, de aparelhos auditivos, não há nada disso. Não, eles falam um trem, mas, na verdade, é outro que está acontecendo. Então, eu queria colocar em votação esse requerimento da comissão, da comissão de administração pública, pedindo ao governo do Estado que tome providências para que possa melhorar, e eu acrescento aqui, fazer a substituição desses ônibus velhos caindo nos pedaços, bagaço de seis anos... Todos eles que já andaram mais de um milhão de quilômetros e que transportam aí os nossos mineiros, coitados, dependentes do SUS, pelas estradas afora em busca de tratamento, em busca de uma consulta, em busca de um, de um exame, de uma cirurgia. Em votação, requerimento, os deputados que a própria, como se conta, aprovado. Passamos à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Nós, nós temos vários requerimentos aqui que deveriam ser recebidos. Eu vou colocá-los, vou fazer a leitura de todos. Se os senhores acharem que não, não tem problema, a gente já vota imediatamente. Se achar que tem algum problema, a gente coloca para ser votado na próxima reunião. Requerimento do doutor Wilson, que seja enviado à Secretaria de Estado da Saúde e do Planejamento e Gestão, CEPLAG, pedido de providências para realizar o pagamento dos recursos relativos ao segundo quadrimestre de 2017, devidos ao Centro Estadual de Assistência Especializada de Muriaé em discussão requerimento e em votação em discussão requerimento em votação requerimento os deputados que a própria com se conta aprovado É, são requerimentos solicitando encaminhamento de notas taquigráficas relativas à audiência dos hospitais filantrópicos e solicitando que sejam encaminhadas essas notas taquigráficas ao presidente da República, ao governador do Estado, ao ministro da Saúde e ao secretário de Estado da Saúde. Secretário de Estado da Fazenda? Da Fazenda, as notas taquigráficas. Daquela reunião, não vejo problema. Em votação, os requerimentos, os deputados que é a própria como se encontra, aprovado. Requerimento, deputado Dalmo Ribeiro, deputado que subscreve, requer V. Excelência, nos termos do artigo 100, e 2010, seja realizado a audiência pública da Comissão de Saúde para debater o projeto de lei 1549, de autoria do deputado federal Celso Russomano, que disciplina o exercício profissional de acupuntura e determina outras providências. Muito bom o requerimento. O deputado Dalma em votação, os deputados que a própria como como 50, aprovado. para marcar para próxima quarta-feira, essa O Deputado Bonifácio Mourão, o deputado que subscreve, é que é de vossa excelência no termos do artigo 233 do regimento interno, seja encaminhado ao secretário em exercício da Secretaria de Estado da Saúde. Pedido de informações sobre ações concretas da prevenção à dengue, à febre, chikungunya e à zika. Volume de investimentos, metas e resultados. Aí já não é mais secretário, é secretário de exercício, é o secretário mesmo, né? É, então é o secretário, doutor Nalton. Em votação, requerimentos: deputados que de a própria como se conta, aprovado. Deputado, doutor Wilson Batista. É, solicitando, de acordo com os termos do artigo 233 do regimento interno, seja encaminhado ao secretário, de, da, da, ao secretário de Estado da Saúde pedido de informações sobre a falta de medicamentos no município de Alto Caparaó, tais como é, galantamina, calcitonina, insulina glargina, além de fitas para a medição da glicose, conforme a correspondência recebida nessa comissão. Requer ainda que seja informada a previsão para regularização do abastecimento desses insumos. Em votação, os deputados Catropa Mariscon se encontra, aprovado. Doutor Luiz Batista também, que seja encaminhado ao secretário de Saúde pedido de informações sobre a falta de medicamento no município de Montes Claros, como galantamina, 24 miligramas, conforme correspondência recebida nessa comissão, e requer ainda que seja informada a previsão para regularização do abastecimento. Desse fármaco, em votação, os deputados que aprovam o ministro como 50, aprovado. Deputado Antônio Jorge, deputado que subscreve, requer de vossa excelência, no sentido do artigo 100, seja realizada a visita da Comissão de Saúde à presidência da Fundação Hospitalar do Estado de Minas Gerais, FEMIG, no município de Belo Horizonte, para discutir com a presença de representantes da Associação Sindical dos Trabalhadores em Hospitais de Minas Gerais, ASTENG, a situação da maternidade Odete Valadares, dos servidores ativos da FEMIG e dos aposentados. Em votação, os deputados que a própria se Consecua, aprovado. Deputado Bonifácio Mourão, deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência no termos do artigo 103 do regimento interno. Seja encaminhado ao governador do estado de Minas Gerais. Pedido de providências para redução iminente do ICMS incidente sobre o óleo diesel. Para os caminhoneiros individuais e empresas transportadoras de suprimentos hospitalares. Em discussão, requerimento, em votação, os deputados que aprovam, permanecem como se conta, aprovado. Não pode. Deputado Arle, seja feito pedido ao presidente da da Assembleia, que o projeto de lei 42.41 seja colocado em pauta de votação no plenário. Qual que é o projeto? É, em votação, o requerimento dos deputados que aprovam o como segundo, aprovado. Deputado Alves Santiago. É, solicitando, de acordo com o artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada a visita da Comissão de Saúde à juíza titular da Sexta Vara Federal da Advocacia Geral da República, doutora Sônia Diniz, no município de Belo Horizonte, para sensibilizá-la sobre a situação da saúde no Estado, manifestada na ação civil pública impetrada pela Federação das Santas Casas e Hospitais Filantrópicos de Minas Gerais, Federação das e 23 de 11 de 2017. Em votação, requerimento dos deputados Caprop, Manes como Segundo, aprovado. Deputado Aldo Santiago, seja enviado ao deputado federal Leonardo Quintão e ao senador Antônio Anastasia pedido de providências com vistas a agendar visita ao presidente Michel Teme para entregar o pedido de intervenção federal em Minas devido à não aplicação do mínimo constitucional de recursos em ações e serviços para em serviços públicos de saúde requer ainda que na referida visita seja também discutida a aplicação do novo empréstimo do BNDS da Caixa Econômica Federal a juros de 2 a 5% de carência. Nós recebemos o requerimento, vamos colocar para voltar na próxima reunião. Deputado Sargento Rodrigues, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência nos termos do artigo 103/2010, seja encaminhado ao governador do Estado Minas e ao Secretário de Estado da Saúde ao Ministério da Saúde e ao deputado federal Marcos Pestano em Brasília, pedido de providência para que sejam adotadas de imediato as iniciativas necessárias ao enfrentamento e controle do surto de meningite que assola a cidade de Riachinho. Nesse sentido, requer ainda que seja enviado cópia desse requerimento aos vereadores e prefeito do mencionado município. Relata-se que uma criança de apenas 9 anos veio a óbito Enquanto outras quatro foram transferidas para o município de Unaí. três estão internadas no pronto-socorro do Hospital João 23, na capital. As aulas e atividades das escolas e creches locais foram suspensas, como medida de precaução. Assim, diante da gravidade do exposto, conto com o apoio dos pares na aprovação. Em votação, requerimentos dos deputados que a própria como se conta, aprovado. Deputado Dalmo Ribeiro, deputado que subscreve, que de Vossa Excelência, nos termos do artigo 103 do regimento interno. Seja encaminhado ao Governador do Estado e à Secretaria de Estado da Saúde pedido de providências para a instalação de uma Superintendência Regional de Saúde no município de Frutal. Eu, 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 eu gostaria de deixar para a próxima reunião, porque para se criar uma Superintendência Regional de Saúde é necessário um projeto de lei. O governador não pode simplesmente. É, baixar um ato administrativo, criando essa superintendência. Então, eu, nós vamos receber e conversar com, com o proponente. Deputado Dalma Ibeiro, o deputado que subscreve, requer de vossa excelência, no termo do artigo 102 de Medo interno, seja realizada a audiência pública da Comissão de Saúde para debater a situação do caos financeiro que se encontra a Santa Casa de Misericórdia de Ouro fino em face da ausência de repasse de recursos ao hospital por parte do governo do estado há quase dois anos. Segundo os dados da Federação, da Federação das Santas Casas de Minas Gerais, desde junho de 2016, o governo do Estado deixou de passar mais de 3 milhões de reais para a Santa Casa de Ourofino. Também nós vamos aguardar é, o, o, o deputado para a próxima reunião. O doutor Arles Santiago, deputado que subscreve, e requer, nos termos do artigo 100, seja realizada a audiência pública da Comissão de Saúde para debater a situação de nefrologia. Em Minas Gerais, em votação requerimento dos deputados da própria análise se aprovado. Deputado Dalmo solicitando que seja realizada a audiência pública da Comissão de Saúde para debater a instalação do Hospital Regional do Câncer em Posto de Caldas, de grande importância para toda a região. Já tem requerimento nesse sentido. Isso aqui já foi debatido com a presença aí do vice-prefeito. Eu, eu não vejo a necessidade de um, de um outro debate num prazo tão curto. Deputado Dalmo, é, se, solicitando que seja realizada a audiência pública da Comissão de Saúde para debater a regulamentação da Lei 22440, de autoria de uma das maiores referências de gestão política da saúde, deputado Antônio Jorge, que dispõe sobre a obrigatoriedade de as indústrias de medicamentos, hortas e próteses, equipamentos e implantes declararem as relações com profissionais de saúde de qualquer natureza que configure potenciais conflitos de interesse. No sentido de esclarecer, do ponto de vista prático, quanto à forma e quanto aos instrumentos determinados para o cumprimento da referida norma. Eu vou também esperar a próxima reunião para guardar o pronunciamento do deputado Antônio Jorge. Deputada Arte Santiago, solicitando que seja encaminhada à Secretaria de Estado da Saúde, pedido de providências para que efetue o pagamento da quarta parcela do convênio 2158-2013 no valor de 176 mil não relata de, de onde que é esse convênio também eu queria maior um esclarecimento sobre sobre esse requerimento. está recebido já para poder é. também o deputado Armando Santiago seja encaminhado à Secretaria de Estado da Saúde pedido de providência para que proceda a liberação no valor de 100 mil referente à resolução 613 Bem como a liberação de um veículo de aquisição direta para o município de Capelinha, proveniente de emenda também de minha autoria. Tá. Em votação, os deputados se apropriam, como se encontra, aprovado. Deputado Arno Santiago, seja encaminhado ao governador do Estado, pedido de providência para proceder à liberação no, no valor de 100 mil, referente à resolução 63 É o mesmo requerimento. Deputado Dr. Jean Freire. É, o deputado que subscreve é que é de vossa excelência, nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja realizada a audiência pública da Comissão de Saúde para debater os 30 anos da criação do SUS. Em votação, requerimentos, deputados, que a própria como se 50 aprovado. Tá certo. Então, é, é, requerimento do deputado Antônio Jorge, que seja realizada a reunião da Comissão de Saúde para debater em audiência pública atenção aos pacientes com doenças raras. Em votação, os deputados que a própria como se encontra, aprovado. Requerimento de nossa autoria. É, é, solicitando. Eu sei, deixa eu só ver o que é isso aqui. passa a presidência ao doutor Wilson para poder fazer a leitura de alguns requerimentos de nossa autoria. Requerimento do deputado Carlos Pimenta: vem nos termos regimentais que sejam encaminhadas ao Procurador-Geral de Justiça do Estado de Minas Gerais as notas taquigráficas da segunda reunião extraordinária desta comissão. Que teve por finalidade debater a dívida do Estado com as Santa Casas e Hospitais Filantrópicos. Para conhecimento. Em votação, requerimento Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Requerimento do deputado Carlos Pimenta, requer, nos termos regimentais, que seja formulado voto de congratulações com a doutora Cláudia Borém Pimenta de Figueiredo, com os doutores Eduardo de Moraes e Farley Carneiro e com os demais diretores e conselheiros pela eleição para a nova diretoria da Unimed Norte de Minas para o período de 2018 a 2021 requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação à Unimed Norte de Minas Centro Montes Claros em votação requerimento os deputados que aprovam permaneça como se encontra aprovado requerimento deputado Carlos Pimenta que seja encaminhado ao Ministério Público do Estado de Minas Gerais Pedido de informações sobre possíveis medidas a serem tomadas no sentido de assegurar o cumprimento do artigo 14 da Lei Complementar número 141 de 2012, que estabelece que o Fundo de Saúde, instituído por lei e mantido em funcionamento pela Administração Direta da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos Municípios, constituir-se-á em unidade orçamentária e gestora dos recursos destinados às ações e serviços públicos de saúde, de forma a garantir que, a, que, a, que o secretário de Estado de Saúde seja o responsável pela gestão dos recursos financeiros da área e não o secretário da Fazenda, como acontece hoje no Estado de Minas Gerais. Em votação, requerimento, os deputados que o aprovo permaneça como se encontra, aprovado. Requerimento, do deputado Carlos Pimenta, que seja encaminhado ao secretário em exercício da Secretaria de Estado de Saúde, pedido de informações sobre os motivos dessa Secretaria manter 25 ambulâncias do SAMU paradas e inutilizadas no Galpão, localizado no bairro Padre Eustáquio na região noroeste de Belo Horizonte, conforme divulgado pelo jornal O Tempo, em maio de 2018. Em votação, requerimento os deputados que aprovam permanece como se encontra, aprovado. Requerimento do deputado Carlos Pimenta que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Saúde pedido de providências para agilizar o repasse aos consórcios CISRUM, região norte, CISNOJ, região nordeste e Vale do Jequitinhonha, e o CISRU, região centro-sul. Das ambulâncias do SAMU doadas ao Estado pelo Ministério da Saúde, haja vista que essas ambulâncias estão paradas em Galpão, segundo a notícia divulgada pelo jornal o Tempo em maio de 2018. Bom, em vo... já, já foram... Em votação, requerimento dos deputados que o aprovam, permaneça como se encontra, aprovado. Requerimento do deputado Carlos Pimenta que seja encaminhado do ofício aos partidos políticos, com candidatos ao governo do Estado, nas eleições de 2018, solicitando que seja incluído nos seus programas de governo o compromisso para a construção de um hospital para o tratamento do câncer no município de Capelinho, para atender aos municípios da região ampliada de saúde Jequitinhonha. Em votação, requerimento os deputados que o aprovam, permaneça como se encontra, aprovado. Requerimento, deputado Carlos Pimenta, que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Saúde e à Governadoria do Estado, pedido de providências para estudar a viabilidade de construção de um hospital para o tratamento do câncer no município de Capelinha, para atender aos municípios da região ampliada de saúde de Equitonho. Requer ainda que seja enviada equipe técnica ao local para analisar a situação da região a fim de embasar tal estudo. Em votação, requerimento, os deputados que aprovam, permaneça como se encontra. Requerimento, deputado Carlos Pimenta, que seja formulado de voto de congratulações com a Associação Mineira de Medicina do Trabalho, por ocasião da comemoração do Jubileu de Ouro. Requer ainda que seja dada a ciência dessa manifestação à Associação Mineira de Medicina do Trabalho, na Avenida João Pinheiro. Centro, Belo Horizonte. Em votação, requerimento os deputados que aprovam permaneça como se encontra, aprovado. Mais um requerimento, deputado Carlos Pimenta, que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Saúde, pedido de providências para que envie ao Ministério de Saúde informações detalhadas sobre o histórico mensal da dispensação de órteses, próteses e meios auxiliares de locomoção. Número da demanda reprimida. A quantidade, o valor correspondente, valores atuais repassados pela Secretaria Estadual, e o diagnóstico situacional das pessoas com deficiência no Estado por região de saúde, a fim de subsidiar a análise da viabilidade técnica para a recomposição dos preços desses itens, bem como do impacto financeiro correspondente ao aumento do teto. Seja encaminhado também o referido ofício ao Ministério da Saúde. Em votação, requerimento: os deputados que aprovam e permaneçam como se encontra, aprovado. Devolvo a presidência ao deputado Carlos Mendes. O último requerimento, deputado Arthur Santiago, solicitando que seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providências para proceder à liberação do valor de R$ 100 mil, reais referente à resolução 6013, bem como a liberação de um veículo de aquisição direta para o município de Capelinha. Em votação, os deputados que aprovam, o como se encontra, aprovado. Eu, eu vou só comunicar que, que a Comissão de Saúde, em visita ao Ministério Público do Estado de Minas Gerais é, e atendendo a um requerimento de autoria do de deputado, de nossa autoria, da Comissão de Saúde, visitou no dia 10 de abril o Ministério Público do Estado de Minas Gerais, em Belo Horizonte, com a finalidade de debater com o Procurador-Geral do Ministério Público a questão dos repassos financeiros da área da saúde aos municípios mineiros, bem como é, as atuais dificuldades por que passa o IPSEG. Então, foi, foi feito o relatório, está aqui o relatório, que será encaminhado, é, ele, ele relata com fidelidade, todas as conversas, todas as propostas encaminhadas. E, em conclusão, assinada pelo deputado Ricardo Farias, ele, ele, ele nos, nos entrega, e eu já considero, então, dado de público todos os itens desse relatório, e nós encaminhamos para a publicação. A presidência, nos termos do artigo 297-B do Regimento Interno, considera o relatório aprovado e solicita a sua publicação. Alguma coisa, alguma coisa não, né? Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.